Sen bil. Ona sende. Var ya. Nasıl versin ama? Nasıl ama sen? Nasıl ki? Nasıl ver? Bak yeter ya. Veya zor. Mama, uyanın ziyene ucu. Diyem koma nango. Isso. Ai, ai, musa bunde, eu gosto, musa bunde. Ripo dringa, musa bunde. Ai, wa, musa tere. Manje ide da gara murukura sirai. Ide da no netsa, no dura u clean. Alright. No, it's okay. Nyari? Nyari? Nem vendo chico jogando de tirar de hoje. Mamãe chico. Ah. Calma, que você não quer na frente. O homem vai sair dessa vez. O homem não quer morrer. Mamãe chico. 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 Gora kuto pera, uye de graça. Você acabou de onde chuzirei. Antes do que chuzirei, se eu não anoche. Não, o rei tipo aí, acha que zaguta drinka, acabou de vunda, vundi lá drink. Mamãe, hehehe. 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 Ah, very sorry. Ah, hey, hey. I know it's okay, garage. Hey, I know it's okay. Yeah. Hey, hey. Ah, yeah. So, Mati Murgusi? I do the music. Oh, right. Oh, ah, Jimmy, I'm going to tell you this again. Yeah. I'm going to try. And it's again. I want to push us right. Don't have a woman you have an adjunct presence. That's as in the Kunu, that's as Eu não pude dar uma não, eu não pude. E aí eu acho, não pude. Ah, não, aí eu acho. Para o ponto que eu tenho só bons, eu não dá para nem ficar apanhar. Aí eu acho, para ninguém agora. Ah, nega só não posso chegar daí nos odeja, cara. E aí eu acho, não vou nem dressing. Ah, tá tido. E o t-shirt eu acabei de cair. E ah. E aí, amigo, que jangue, cara. Hey, hey, Saya nak sih mana show? Oh, mana tu izia? Pane mana kan next apa? Eh, ayuh, anu berangai fikir masuk. Saya sih ini ah, sunja ke? Aku kau nak mana? Aku kau nak? Aku kau nak? Motor ye gaya, anu driver. Ah, hehe.
We don't need to know what ya. I want, I want. Ayo mau mana pun patut kita kan ni friends aku. Sana nak buat tu Ayo bawa ni kau untuk jemput kuasa ni mari apa? Nai, ayo kau dah jual perang kuasa aku. Jangan. I want a farm question. I have the game to the same standard as you. I get a bit of bedroom. Hey, I want. It was soon book. What's the next one? I show. Ah, they want to see the same. I think I didn't get it down. I'm going to go to the other one.